pessoal da minha terra. Os lobos e terra. Cobras, estocas de lobos. Agora percebe que era um lobo. Aqui pessoal, minha terra. Linda. Até dos meus avós, minha, da minha mãe, do meu tio. Usinas eólicas, estão a fazer uma casa. Deve ser um imigrante da França, ou do Luxemburgo, ou da Suíça. Vai da vida. Eu nem caçar os dias, pessoal. Se por aqui, eu vou-vos mostrar umas partes. Isto é a minha teca natal. Há cobras, mas como é de inverno, estão para aí 5 graus ou 4, mas eu não tenho frio, porque eu sou um homem. Aqui é um caminho qualquer, não sei o que é que houve para aqui. Qualquer bocadinho.
terra. É, pessoal, aí vocês vão ver um cão boi da mal quando a cega da estrela. O gajo vem e ataca. Se o gajo me cheirar, vai começar a ladrar ali, ali naquela zona ali. Vai começar a ladrar. Tem um aviário. Já são casas. Quando era pequenino, nada disso existia. Já foram os suíços, os franceses. Mais franceses que fizeram aqui estas casas. Estão lá nas obras, uns 5 ou 6 anos ou 10, fazem aqui estas vidas e voltam para aqui. Tem aqui a vidinha deles. Tem aqui hortas, tem aqui tudo. Da maneira. Compram aqui os terrenos. Ali mais a fundo tem mais outro. Porreiraço. Adorava viver aqui quando era pequeno. O problema é que preciso de mudar por causa de dificuldades financeiras. Acho que eu foi isso. Ah, foda-se. Aqui tem muita coisa aqui para descobrir, pessoal. Eu não vou gravar mais porque nós estamos sem luz em casa. Porque a luz foi cortada. Já estou em parte de propriedade. Olha lá. Esta aqui é minha. Isto aqui é tudo novo, pessoal. Este terreno todo. Estou a pisar, é tudo novo. Um dia com o herdar. Todo meu. Está da minha mãe. O saco. É bem. Um dia. Cadê o primeiro pó aqui? Vai. Assim vem para aqui. Tem que desligar. Fui.